compro de avião, o leva de estuprador, pegue o metrô, que tá com informação, que o balanço marido que é elevador, não que é elevador. Casas e terem feito dessa noite um compromisso da gente. Esse show chama-se Desempena, é o nome do meu segundo disco, patrocinado pelo Natura Musical, e que o Sesc abraçou e trouxe para cá com muito carinho e muito respeito. Apertem os cintos e viajem junto com a gente.